E aí galera, acabou de chegar esse batedorzinho de cama de frango aí na granja, motorzinho de 13 HP, já acabaram que rebentaram até a correia dele ali, ó, a correia cordinha de dar partida, e ali quebrou a pecinha da válvula, chegou aqui não tinha compressão nenhuma no motor, já arrumei e agora não sei se esse trem vai pegar, se aconteceu alguma outra coisa. Olha como é que tá aqui, ó. Então eu já coloquei os dois parafusos, coloquei aqui, ó. Já deu. Agora o Juan vai coisar ali pra nós. Hã? É 24 aí ou é? É, 24. Achou a pecinha? Achei, ó. Agora nós temos isso aqui, galera. Isso aqui era de uma pneumática, velho, ó. Aí nós vamos dar partida na furadeira pra ver se ele vai. Se ele vai fumegar. Então vou esperar o Juan achar a chave ali pra nós esticar a extensão ali, ó. E eu vou mostrar para vocês como é que eu faço aqui essa manobra. Eu não vou parar o vídeo nem nada. Então aqui nós já vai se pirulitando aqui, ó. E desde já, se você gostou desse vídeo aqui, se você não é inscrito, já se inscreve. Ele tem o fiozinho de dar partida. Tem a partida dele aqui no caso também, né? A chave dele tá ali, ó. O arranque dele, ele nunca foi usado, ó. Nunca foi usado esse arranque aqui, é só na cordinha. Veio do dono colocar, adaptar uma bateria aqui pro cara da partida, não, né? Pra ficar mais fácil. Tá, ligou a extensão lá? Já tá ligado. Então, tá, filma aqui que eu vou chegar o bambu aí. Liga aí. Não pra nós não enrolar, não, pra nós o vídeo não ficar muito grande. Então, vai coisando aí. Aqui, galera, aqui é assim, ó. Ó. Aperta bem aqui, ó. Engata o pico. No caso, o motor roda pra cá, ó. Ó. Mas aí vocês fazem assim, ó. Ó, pra poder. Tá encharcado. Pra ajudar. Deixa eu desafogar ele aqui. Ligar a gasolina. Tá ligado, tá certinho. A tomadinha da chave tá ligado. Aqui também tá. Então vamos fazer o seguinte, eu vou arrancar aqui o escape dele fora. A gasolina derramando tudo. Isso vai virar um barulho na fumegar. Vai só uma língua de fogo pra lá. O motorzinho de partida dele tá aí ainda, Fabinho? Tá, o motorzinho de partida tá ali, ó. Começa com graça que nós já põe a bateria nele ali, já chama ele na porta. Então aqui, ó. Vamos ver se não quebrou também nada, viu, galera? Parte de comando. Porque forçaram demais esse motor. Às vezes toca de eu abrir a tampa dele aqui. Tem tudo isso, que ele tá jogando a gasolina. Em vez dele puxar a gasolina, ele tá jogando a gasolina ao contrário. Vai tirar a vela, né? Vamos ver se vai dar certo. O motorzinho é fácil de pegar. E ele não tá querendo pegar, não. Vamos lá com a chave de vela. Aí, ó. Vamos ver se o trem tem faísca aqui. Não tá querendo não, hein? A vela não tá com cara que tá ruim. E tá com cara que não tá tendo gasolina nela também. Parece que tá encharcado, mas não tá. Thank you.
se vai pular a faísca aqui. Pulou? Bem boa ainda. Eu passar ali na escovinha de aço, limpar ela, mas não é problema de corrente não. Tá muito pesado para dar partida nesse motor. Deixa eu ver aqui se ele tá engatado. É, tá pesado mesmo. Falando nisso, já vai dar uma olhada, rua. Às vezes o motor tá até sem óleo. Parta de óleo é não, chega derramou aí na garganta dele. Então aqui. Deixa eu ver se eu acho uma vasinha. Faz um pouquinho, João. Deixa eu ver se eu acho uma vasinha. Pra... Vamos tirar essa tampa daqui de volta e vamos dar uma olhada como é que tá o esquema desse carburador aqui. Nossa, tá enchendo de óleo. Tá jogando óleo aqui dentro, ó. Aqui tá de garganta aberta. Eu vou pegar umas porcas pra apoiar aqui. Vai saber também se não coisou lá, né? E o pior é que quando ele pega aqui, galera, já tá com a garganta aberta, ó. Ó, aqui já fica todinho acelerado. Nem sinal. Será que esse trem tem gasolina? Tem, vamos tirar um pouquinho aí. Aí, vou parar um pouquinho aí. Galerinha do céu, pensa numa navaiada. Como é que pode um trem desse? E tem isso, claro que tem, você não viu aí? Mas rapaz, pera lá. Negócio ao contrário, né? Tá vendo, galera, como é que o trem? O trem é fora do normal. Você vê a cabeça da gente nessas coisas assim, ó. Acaba aqui se pirulitando e a gente passando um branco aí, ó. E tá vendo? Eu tava dando partida na furadeira pro lado de cá.
E o danado do motor vira pro lado de cá. E eu nem tchum. Aí, galera, aí é o seguinte, ó, pensa numa navaiada, mas já se pirulitou. Vocês desculpa aí que a gente tá explicando pra vocês e a gente acaba aqui comendo barriga. E eu acostumado a mexer com isso aqui a vida inteira, eu nunca fiz um serviço desse. É fora do normal, né? Mas é bom que daí vocês vê também como é que as coisas é, que não acontece só com vocês aí, com todo mundo acontece um erro ou outro. Mas esse daqui foi fora do normal, não tinha lógica. O motor funciona é pro lado direito e eu tentando ir. Falei, mas não tá com a bexiga, ué, que o trem não quer fumegar. Aí falei, não, pera lá, deixa eu dar uma conferida. Acabou que conferindo, mas tá bom. Problema dele que deu, quebrou uma pecinha da válvula. E esses motor costuma sujar a válvula dele e acabar travando. Esse daqui entortou uma vareta de válvula, desentortei ela, coloquei no lugar, regulei as válvulas, funcionou. O motor tá aí, ó, ó, no motorzinho da Toyama, de 13 HP. Aqui já é a... Só que esse motor não é 13, tá, galera? Esse motor aqui é um de 15. O motor aqui é um 15 HP, ó. Deixa eu ver se no manual dele aqui, ó. Ó, tá aqui, ó. Potência máxima 13 HP. É modelo 13 mesmo. Mas é o seguinte, o 13, o motor 13 e o motor 15 da Toyama é o mesmo motor, não muda nada. O da Branco, o da Toyama e o de outra marca aí, vocês podem pegar as peças de qualquer motor que ele vai bater as casalações certinha, não vai mudar nada, correto? Pode ver essa tampa, a tampa da partida, pode pegar tudo que vocês quiserem. Agora eu vou dar um jeito nessa mola aqui e ver o que aconteceu. Se quebrou, é só outra. E se não quebrou, nós vamos fazer isso aqui, ó. Eu vou parar por aqui, eu vou fazer um outro vídeo agora explicando essa tampa, beleza? Se você gostou, segue nós aí, se não é inscrito, se inscreve aí no canal, vem acompanhar nós, que já eu vou dar um bambu nela ali embaixo pra ver se o trem suruca. E aí, galera, ó, tá vendo o tamanho que tá com a ardinha? Agora vamos ver se não quebrou a mola, né? Se quebrou a mola aí, que nem eu tava falando no outro vídeo aí, se quebrou a mola aí não tem conserto, aí eu não tenho a mola pra poder trocar aqui. E não adianta vocês querer arrumar que não aguenta. Vocês arrumam, fica bom na primeira, segunda partida, pronto, quebra de novo. Então, é perder tempo, não adianta. Então, vamos montar aqui para vocês verem como é que é facinho. Se a mola estiver boa, vocês vão aprender. Se a mola estiver ruim, vocês vão aprender do mesmo jeito. Coisa aí, Juan. Olha como é que é difícil de vocês arrumar ela, ó. Tá vendo, ó? Ó, eu acredito que tem, que a mola não quebrou, ó. Eu acredito que a mola acabou se pirulitando, dando uma escapada. Então, vocês vão fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Essa parte de grampo aqui, ó. Vocês vai pegar a cordinha todinha aqui, ó. Vai puxar ela todinha pra cima, assim, ó. Ó, todinha. Aí vocês vai enfundar ela lá. Porque se vocês não afundar ela lá nessas beiradas aqui, ó. Nessas beiradas ela acaba pegando. Aí, como vocês vão fazer, vocês fazem isso aqui, ó. Ó, dá umas voltas que vocês acham que vai tá bom. Se não deu certo, nós faz do mesmo jeito até ela ficar com o curso que nós precisa. Ó, vamos puxar aqui pra nós frouxar ela. Ó. Ó, tá vendo? Ó. Simples de tudo. Eu posso dar mais um cursinho nela se eu querer. Eu vou dar mais duas voltas nela aqui de novo. Vamos do mesmo jeito. Vamos esticar a garganta dela lá, ó. Ó, vamos colocar aqui de volta.
Vamos subir aqui de volta, ó. Vamos pegar a chavinha de fenda, que fica mais fácil em vidro de ser com os dedos. Encaixa lá de novo. Dá mais duas voltas. Uma volta só, acho que já tá bom. Não precisa duas, não. Aí, como ela torceu, como você vai rodando aqui, ela vai torcendo. Aí você segura com o dedo assim, ó. Você segura com o dedo e distorce a cordinha. Aí você bambia, ó. Pronto, ó. Ó, tá com o curso bom. Montar no lugar e beleza. Vamos lá apanhar no lugar pra ver. 8 milímetros. Então tá aqui. Não tem segredo de montar isso aqui, é coisa simples. Deixa eu ver se o parafuso parece que pegou meio torto aqui. Torto não pode não, tem que ir certinho. Aí, agora tá certo. Cadê o outro, Juan? Tá aí. Tá aqui. Então vamos lá. Só que antes de vocês apertar um e apertar outro, vocês colocam no lugar, aí vocês dão uma puxadinha aqui na cordinha, ó. Ó, beleza? Pra ver se ela encaixou certinha. Se ela encaixou, aperta os parafusinhos aqui de volta, ó. Ó, que nem tava apontado tudo no lugar. Não precisa apertar pra arrebentar tudo também. Mas também não precisa largar solto pra, na hora de o motor funcionar, ele vibrar e acabar perdendo os parafusinhos. E é isso aí, ó. Então aqui tá pronto, o motorzinho tá tudo pronto também. Nós vai colocar a pecinha aqui agora no lugar. Que seria, no caso, deixa eu ver aqui certinho como é que ela é, danadinha que é. Então, no caso, ela vai vir aqui, ó. Ó, aqui. Aqui tá o filtro, ó. Vamos bater um ar nele aqui também. Isso daqui acabou aqui estragando, ó. Avisou? Tem sim. Tá gravando? Aí, aqui tá? Tá pronto. E aí, agora nós abre aqui, puxa aqui, puxa aqui. Puxa aqui também. Vamos ver se esse trem não vai dar contra na mão, galera. A gente costuma dar um. Deixa eu acelerar ele aqui. Não, acelerado ele tá, também tá ligado. Que afogado.
Acho que tá bom, agora vai ter que vir com a caminhoneta, afastar a caminhoneta aqui, ó. Você vai lá e afasta a caminhoneta aqui pra nós, aí nós já coloca ele no lugar. Hã? Não, aí nós vai abaixando devagarzinho, nós vai abaixando e colocando ele lá. Tá vendo aí como é que é difícil? Ainda bem que a tampa ergueu, né? Eu vou controlar ele aí, Juan. Você vai abaixando ele. Só abaixar, hein? Pois nós vira ele. Moleza da bexiga, você tá doido. Vai abaixar, Juan. Parou um pouquinho. Aí. Não vai. Vai abaixar. Não vai quebrar a lanterna ali, ó. Vai, baixa. Abaixar. Aí. Pode baixar pra ele tirar a corda, Juan. Eu vou parar por aqui. Aí.